A 2ª Câmara do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás julgou 76 processos da pauta 68. Foram aprovados balancetes, aposentadorias, concessões de pensões e admissões de servidores. A sessão remota foi presidida pelo conselheiro Valcenor Brás. Participaram os conselheiros Humberto Aidar e Fabrício Mota, os conselheiros substitutos Flávio Luna e Irani de Carvalho Júnior e o procurador de contas Regis Gonçalves Leite. A 2ª Câmara teve transmissão pela internet e pode ser revista a qualquer momento pelo canal do Tribunal no YouTube. Acompanhe mais informações na TV Assembleia, TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.